Quer dizer que o senhor esqueceu? Olha lá, olha lá. Ixi! Que entrou? É isso aí. Olha lá, agora ela não vai saber voltar. Olha lá, que beleza. Quem sabe faz ao vivo, cara. Ah! Aê, mas... Tudo isso é represália porque o senhor não fez o momento bombom hoje. Cara. Esqueci, cara. Passei no negócio e não comprei o bombom no momento bombom. É que hoje é difícil ter momento bombom. Hoje tá mais pra um momento bombom. Vai ter vários momentos momento polêmicos, momento remédio aqui. Programa repleto de momentos remédio hoje. Bom, então, muito prazer. Olá para todo mundo. Edição 330 da FATV. Começando muito bem, né? Já é tradição. Sempre começa bem esse programa. Animado, é, animado. Que maravilha, cara. Que maravilha. Muito bom. É, então, prazer, sou Sérgio Oliveira. Hoje é um programa especial. Estou, né? Campeões espetaculares. Campeões espetaculares pelo Brasil. Genial. E ao meu lado, Fernando Martinez. Boa noite. Boa noite. Estamos aí novamente. Grande prazer. De... Estamos indo aí. Falta só meu nome, eu quero ver o meu nome na telinha. Eu vou ficar falando até aparecer o meu nome. Ah, é, que caiu a câmera, tem que mexer embaixo. Ela caiu? Não, vamos aguardar, a gente aguarda. Nos cabos, não tem problema, olha lá. Quem sabe faz ao vivo, olha aí. Qual que é o único problema da UTV que não tem, que a direção não tem ninguém olhando? É a TV, cara. Então a gente fica... Os outros têm? Os outros têm, cara. Todos têm diretor? Todos têm, cara. Por que, que aqui não tem, cara? Eu sou um cara muito adorado mesmo. Né? Simpatia contra. Que espetacular, olha lá. Falta o meu nome, eu tô aguardando o meu nome. Posso apresentar no outro apresentador? Não vai ter meu nome. Ah, não. Não. É o outro, Ô, oh, boa noite. Oh. Eu vi um jogo em 76. Ah, é, agora foi, agora sim. Agora tá certo. É um final de semana muito interessante, né, cara? Campeão dia 1, dia 2. Um grande cala-boca, nossa mídia especializada. Sensacional. Dois, né? Porque no Paraná não é um cala-boca também. Cala-boca, legal, uma final legal. Né? Mas muito legal, cara. Muita porrada aí. Na grande mídia. Aliás, um parabéns ao Diário Lance pela capa de ontem. Que o Renato gostou, a única pessoa que eu conheço que gostou. O resto, uma anomalia o que eles fizeram ontem na capa do jornal. Mas vamos lá. Não, e não é porque, deixa bem claro que não é porque tá não, no saco do Santos. Não, pode ser qualquer um grande. E podia estar com minha vida, meu amor. Podia estar puxando o saco do União Suzano, cara. Aquilo não é jornalismo, entendeu? É. Não, não posso apresentar o meu... Não posso. Então, aí o nosso outro, posso? Pode. Então, eu vou apresentar o nosso outro. O programa começou... Anarquia. Que beleza, né? Eu tô me muito legal, cara. É... Mexe na entrada do cabo ali, diretor. Não, aí no outro. Isso. Agora acho que faz. Que beleza, né? O Pederneiras, nossa câmera voltou hoje. Pederneiras, mas caiu a câmera e ele desligou ali? Ah, olha lá, nós estamos... Toda a fiação, o cabo tá sensacional. O cabo está funcionando muito bem, cara. É um cabo importante isso daí. Né? É. Então, enquanto a gente arruma a câmera do Milton... Cosme, boa noite. Boa noite. Cosme, que eu poderia ter barrado hoje na porta, né? Poderia ter barrado. Cosme poderia, nesse momento, estar preso. Tá preso. Se o Sérgio fala, não conheço, e pode chamar o Camburão, ele estava no DP agora. Exatamente. Estava na guarita da delegacia. Ele estava trollado na mesa redonda de ontem. Isso, seu momento... Ó, o Cosme com o momento inicial. Destruindo já. Deu uma hora e 20 falando de Corinthians, aí depois a reportagem sobre o campeão... Pô, o Ituano é o primeiro campeão do interior depois de muitos anos. 5 minutos. Sensacional. Nossa imprensa, grande imprensa esportiva. Se fosse o Santos, era o programa inteiro. Não, se fosse o Santos, era 5 minutos também. Sério mesmo que falaram do Corinthians direto? Ah, até dá uma polêmica besta sobre o estádio, sobre negociação. Ai, polêmica, cara. Nada a ver. Aí eu falei, mas e aí? Mas e material sobre a final, né? Que é... Nada. Nada. Depois de 26 anos, 26 ou 28 anos, um time pequeno ganhou um time grande. O mesmo redondo, é redondo, passou em branco.
As únicas pessoas que assistem o Mesa Redonda que eu conheço é Cosme, que está aqui, e Matheus Trunk, que, aliás, vamos apresentar o Milton e já vou entrar no Momento Remédio você com o Matheus Trunk. Com esse assunto? É, mas dá um oi com o Milton, só um rapidinho. Vamos testar, então. Milton Haddad, boa noite. Cadê? Ah, azul. Não, a gente põe o Milton aqui na bancada, mano. A gente puxa ele aqui pro meio. Tem erro não, a gente põe na bancada aqui. Quem sabe faz ao vivo. Puxa ele então, é assim mesmo? Faz o seguinte, põe a câmera no Cosme. Você tira a cadeira que eu vou arrumar a câmera. Ah, demorou, então vamos lá. Olha lá. Milton, por favor, divida a bancada aqui. Por favor. Que beleza. Grande Milton. Hoje tá sensacional. Hoje tá sensacional. Eu vou contar uma piada enquanto estou só eu no vídeo. Não, o Top 5 da semana podia ser uma entrevista com o Gerald Thomas, a mulher perguntou assim pra ele. É a primeira vez que você faz uma peça pra atores? É. Cadão? É, fiz peça para... Eu vou contar uma piada que eu tô sozinho no vídeo enquanto o Milton não chega. Olha aí, Milton. Milton, boa noite, Milton. Peraí, vamos acertar. Não, tem o microfone aí, você pode ficar tranquilo. Boa noite, Sérgio. E aí, Milton, vou tudo bom? Vou arrumar a câmera e já volto, hein? Então vou já cantar a bola aqui, aproveitar que estamos... Algum destaque aí, Milton? Inicial rapidinho? Ituano? O destaque é o título do Ituano, né? Muito legal, né? É, muito legal. Porque o meu amigo Flávio Prado disse que o campeonato é uma porcaria e que tem que ser distinto. É. Parabéns, tá certo. Um grande campeonato. Agora uma pergunta para você. Ontem tivemos aconteceu um debate muito caloroso numa das caixinhas de conversa do Facebook. Para você, primeiro, qual é o time que você torce? Eu sou doente pelo São Paulo. São Paulo Futebol Clube, hein, senhores? Qual é o estádio mais histórico de São Paulo? Qual é mais histórico? Cícero Pompeu de Toledo ou Alfredo Schürrle, a Fazendinha? Com certeza, 1000% Alfredo Schürrle. Tem muito mais história. E o Parque Antártica? Muito mais. É mais histórico que os dois. Olha aí, então... Passa, porque foi um problema que o Matheus quis falar que era o Morumbi. O Parque São Paulo passou pelo Parque São Jorge e pelo Parque Antártico. Pelo Parque Antártico, a Vila Belmiro é mais histórico. A Vila Belmiro. Comendador Souza e Conde Rodolfo Crespi são mais históricos que Morumbi. Se existisse o Ibiranga, seria também mais histórico. Aí eu vou fazer uma pergunta meio assim, bem... Assim, vai nos arautos do futebol. Qual o bairro mais histórico? O da região da chamada Floresta... Ou Santa Cecília? Da Floresta? Qual? A parte... De Paris, Tietê... Ah, se você for falar em termos de é o Tietê. Mais do que Santa Cecília, se bobear. Não, em termos de capital, é Santa Cecília. Em termos de futebol, é a Floresta. É. Porque o futebol... Você tem que separar. Porque o futebol, em São Paulo, o embrião é ali. Era uma parte ali na região da Floresta, né? Bom Retiro, União do Bom Retiro, Corinthians, né? Aquela, o Paris, o Estrela do Paris, e a Santa Cecília com o Paulistano, que ficava na Santa Cecília, o São Paulo Atlético, o Associação Atlético Internacional, Germânia, é uma divisão bem clara nos anos 10, anos 20, ali no futebol paulista. Mas ali eram as sedes, né, Santa Cecília, ali, se você falar em termos de estádio, Não, tudo bem, mas se voltar bem no fundão do futebol mesmo, Santa Cecília e aquela região da Floresta... É o berço do futebol paulista ali. É, uma discussão importante, mas para você, e longe de querer ser dono da verdade, essas coisas todas, isso, não, Deus me livre. Até porque, a gente dá o braço a torcer. Mas em relação à história, a importância, o Morumbi é mais importante do que o Parque São Jorge em relação ao número de finais, tá jogos de história. Histórico, eu... Pelo futebol, não é partidas históricas. Finais, esse não. Até porque se a gente fosse levar em conta final, o Engenhão é mais importante que o Figueira de Melo no Rio de Janeiro. Tem que separar as coisas. Em termos de história, dá pra fazer verdade. Não voltei, hein? E dá pra fazer a mesma comparação com o time, tô bem quadrado. Dá pra fazer comparações com times também. O Ituano hoje é mais importante que a Portuguesa. Sem dúvida. E só que a Portuguesa é mais histórica. A Portuguesa é mais histórica. Com certeza. O Palmeiras estadual, hein? Em 12 anos o Palmeiras ganhou um estadual. Não, nesse século o Ituano é o terceiro maior campeão, já entrando no. No assunto A1, cá, Santos tem 5 títulos, Corinthians tem 4, Ituano 2, São Caetano, Palmeiras e São Paulo 1. Ituano é bicampeão. Sim, sem dúvida. Você nem, não tem como você... Não. Porque o Ituano é bicampeão. Obviamente que você não vai comparar a importância dos dois estaduais, esse é extremamente mais importante que aquele de 2002, mas ponto, o Ituano foi campeão paulista de 2002 e ponto final.
não há o que ser discutido, né? Como tem muita gente que quer questionar, que não... Só porque não tinha os grandes? Realmente, não tinha. E perdeu força o campeonato, mas... Eu não podia continuar no Face. Se for para tirar o Ciro de 2002, tem que tirar o 35, 36 da Portuguesa. Eu tinha 35 da Portuguesa, não tinha grande naquela liga. Era a liga paralela, né? O maior time lá era o... Ipiranga. Ipiranga. Português e Ipiranga. Tanto que essas foram as duas finais. As finais foram as duas com o Ipiranga. É complicado esse lance de você, ah, é mais importante ou não. Então. Mas essa conquista do Ituano, pra mim... O jogador do Flamengo em 81 não valeu, não tinha argentino. Duas coisas. Um futebol é momento. O momento... É do Ituano. Na história, né? A Portuguesa é muito maior, nem se compara. O Nacional, o Linense, Rádio de Mococa... Não tem nem o que você comparar, mas hoje o Ituano é o campeão e no século é o segundo título. Isso daí não tem o que ser questionado mais, né? É porque a nossa querida Rede Globo... Não, a Globo descobriu já. E a Globo acabou rapidinho, não mostrou muita coisa, já foi pro Faustão, isso é genial. Não lembrou muito bem, não lembrou do seu campeão. Três vezes a Cláudia Machado falou dos campeões, né, do interior com os grandes. Nas três vezes ele esqueceu do São Caetano. E... Não pode esquecer que em 2004, nós estivemos na final. A gente foi naquela final, é que eles não consideram porque as pessoas geralmente acham que o São Caetano não é mais interior. Era. Se ele pode jogar o campeonato do interior, tem que considerar que foi. E detalhe que aquele ano o São Caetano tirou o Santos com 4-0 na semifinal em São Caetano e o Paulista eliminou o Palmeiras nos pênaltis, num jogo sensacional em Araras, se eu não me engano. Jogo genial, teve gol nos acréscimos. O São Caetano, no Morumbi. No Morumbi. São Paulo. Ninguém lembra essa de São Caetano. E, aliás, eu vi ainda em comentário de internet, eu vi cara questionando. Vocês estão falando desses títulos? Ninguém lembra do título do Paulista de 2004. Você fala, nossa senhora, não lembra porque não foi, não né? Não foi, foi São Caetano. Mas falaram mais de um cara eu vi falar disso daí. Mesmo. Não dá pra lembrar, é muito tempo. Mas foi muito legal o Ituano ter ganho. Eu achei... Eu ia ter ficado cabreiro se fosse contra o... Meu time, mas eu ia, no geral, ia gostar. Foi histórico. Pô, você ganhar do Santos com o Pacaembu com 38 mil pessoas, meu. E não sei, eu tinha 5 anos. Eu não sei, foi maior do que a Inter de Limeira, me parece. Não, Inter de Limeira foi maior. Eu acho que foi maior, Sérgio. Porque o Paulista, naquela época, ele tinha... O Milton pode falar até melhor, a importância do Paulista ali era absurda. E a Inter, e isso é uma coisa que ninguém fala também, a Inter, além de ser campeã em cima do Palmeiras, tirou o Santos na semifinal. Eliminou o Santos na semifinal, que tinha sido campeão em 84, não era um timaço, mas eliminou. O Santos, se eu não me engano, era o time que tinha a melhor campanha naquele campeonato. Foi campeão os dois turnos. O Santos tinha a melhor campanha, a Inter era a quarta campanha. Tirou e depois fez o que fez com o Palmeiras, que nosso amigo Jurandir foi na final, né? Quase apanhou da torcida do Palmeiras. Ele esteve presente. Os dois são iguais. Não, eu acho... O Ituano hoje é emblemático, porque o futebol do interior... Tá morrendo. A força do interior era muito maior nos anos 80. Uma coisa que hoje está diluído demais, né? A gente falou aqui já na semana passada, acho, que o futebol do interior, ele está morrendo, ele está agonizando. É fato isso aí. O título do Ituano não muda em nada. Nada. Não, muda absolutamente em nada o que já foi falado. Foi um título extremamente pontual, cara. Nada indica que o Ituano vai virar uma potência em São Paulo. Porque é outra leve que eu quero lutar. Porque agora mesmo o time vai ser desmanchado, né? É. Quando da Série B vai ser... O goleiro vai botar fogo. Aliás, até aproveitar um parênteses aqui. Eu vi pessoal no Facebook ontem, olha aí que legal, o Ituano campeão, chupa bom senso. Ah, eu fui questionar, mas o que, que o bom senso tem a ver? Não, porque que o bom senso, você viu? Porque o bom senso quer acabar com o estadual, que é uma maravilha, quer acabar com o futebol no interior. Falei, pô, legal é o campeão paulista não ter como jogar até julho. Isso é legal. Isso é bom. Legal é você ter times do paulista, tipo Linense, todos que não classificaram, que estão sem calendário desde 23 de março, eles estão quase um mês parados e só vão jogar em julho de novo. Isso é legal. Você ter o Londrina, também campeão paranaense, que não tem calendário. Você vê o Maringá, que é vice-campeão paranaense, que já falou que hoje não vai jogar Série D mais. Precisa ser mudado. Não é o sinal que o estadual está fortíssimo.
Nossa, temos um campeonato genial, tá aqui a prova, o Ituano campeão. Não, foi. Deu a sorte do Ituano dar tudo certo no campeonato, armou um time legalzinho e acabou, cara. Não tem nenhum indício. O calendário precisa ser alterado ontem. É outra lebre que eu quero levantar, porque tem muita gente, eu vi gente de emissoras grandes falando, ah não, porque os times do interior têm que seguir o exemplo do Ituano. Que o Ituano é um exemplo da administração. Não. São os mesmos figuras que descem o cacete no estadual, que o estadual não presta. O time do interior tem que seguir o Red Bull, tem que seguir o Capivariano. Seguiu o Linense, seguiu o Oeste de Itápolis. Oeste, caiu, mas o Oeste subiu para a Série B. Claro, não tem que seguir o Ituano. Não, até porque o Ituano vendeu a base. A base não é do Ituano, é de empresário. Foi uma sorte, cara. Duvido que alguém que está aí assistindo o programa apostava no Ituano antes de começar. Ninguém. Nem o Juninho. Tá, e no ano que vem, duvido que alguém vai apostar no Ituano como favorito. Não vai. E ano que vem, o título desse ano não vai fazer o Ituano entrar como favorito para ano que vem. O Santo André e o Guarani que eu digo. É. Seu Guarani penou aí na Série A2, cara. Foi vice-paulista 2 anos atrás, o Guarani. O Santo André? Há 4 anos atrás também, quase subiu esse ano e tal. Mas, não, cara, são casos isolados. Falei aqui quando da coluna do Hugo Giorgetti, que são poucos casos ainda do interior que você consegue tirar alguma coisa boa. Sempre caso pontual. Nada relacionado a trabalho, a não ser Penapolense, esses times assim, vai me corrigindo aqui já, sendo coerente, tem uns bons trabalhos. Mas esse do Ituano, aquele do Santo André, o do Guarani, aquilo foi muito pontual. Foi sorte. Aquilo foi muito sorte, cara. O Ituano calhou de fazer um time legal. O Ituano como poderia ter acontecido com o Mirassol, não. É. Com o Botafogo. Com o comercial, com a portuguesa. Claro. Aconteceu claro. Com o time encaixar. Deu sorte. Né? Deu sorte. Bom, primeiro, pedir desculpas pelo começo. Maravilhoso. O começo foi, acho que, um dos melhores até hoje, hein? Vamos para você conhecer a semana que vem. Né? Sensacional. Já aparece em duas... Faz uma propaganda. Animal, é animal. Que beleza. Né? Fico assim, numa felicidade, vocês não imaginam. Ó, o Renato Rocha está por aqui, um abraço para ele, né? Falando que trocou o Bem Amigos pelo Com Amigos, cara. Ah, bem melhor. Certíssimo. A camisa vai estar amanhã sentindo na Pompeia lá. Mas eu tô dormindo com a camisa ao lado. Que beleza, hein? Cosme é maior. Só no escambo, cara. Pode ir. Abrir? Não, aqui, ó. Olha aí, ó. Seven Up, vamos tomar uma 7-Up em homenagem ao Cosme, um brinde às pessoas. Aí hoje não é Fanta, para a tristeza do Xirec. Hoje é o momento brinde, então. Hoje é o momento brinde. Hoje é Itubaína, né, cara? Itubaína tá caro, meu, não tá baratinho mais. Barato, os caras virou modinha. É, mas virou modinha agora, a Itubaína. Essas Itubaína aí. Ó, então, ó, o Colutz tá por aqui também, te dizer, ó, o Colutz diz o seguinte. O Ituano é um time mais organizado, mas é um time de aluguel. O time encaixou e tinha um monte de refugo, como aquele Christian que jogou no Corinthians e no Palmeiras. Tinha o Marcinho. O Christian não jogou no Corinthians, não. Jogou no Juventus. Jogou no Juventus. O Christian não jogou no Corinthians. Não. Ele jogou muito tempo no Juventus. Ele fazia dupla de ataque com o Alex Alves, lembra? Ele era do Juventus. Fez muito jogo bom no Juventus. Ele jogou um bom tempo no Juventus. Bom jogador na Javari, né? Jogava muito. Nossa, cara. Jogava muito. Ele e Alex Alves no ataque. Eles comandavam meio campo. Era sensacional, né? Sensacional. Ó, o Fôlego está os bons tempos do time Grenada. É. Faz tempo. Ó, o Fôlego está por aqui, que beleza. Abraço. Luiz Henrique também está por aqui, ó, meus companheiros. Show de camisas. Aqui. O Mário está por aqui, de Atibaia. O Mário. Deixa eu por aqui. Matheus de Moura, também um abraço para ele. Quem vai ser visto aqui? O Marquinhos Chaves. Moura? Meu Mel, Marquinhos meu Moura. Mel. Não, diga adeus, meu Deus. E o Renato concorda, Itubaína virou modinha. É. O Bari está por aqui, mandou fotos, já vou ver o que é. O Charles PR está por aqui, pedindo para a gente falar. Mas um trocadilho, se tem o Marquinhos Moura, o Renato Rocha podia virar Renato Terra, né? Fio Terra? Polêmica! Polêmica, amigo! Não, é o Renato Venenoso. Renato Veneno. Venenoso, Renato Veneno. Menino Veneno. É a cobrinha do carnaval. O que mais? Quem vai estar por aqui? Vamos ver. Espina está por aqui também, o Vasco Espina. Nossa, tá toda. Matheus Alves Bota está por aqui também, Matheus Alves Bota. Inácio Filheiro está por aqui também, lá diretamente de Santa Maria. Leonardo Santana. O Joel Alves também está por aqui, o Jalves, um abraço para ele. Gustavo Domazelli, Giovanni Romão também, um abraço para ele. Marcelo Bispo da Silva também.
Hoje só pelo Facebook, tá, pessoal? Então, FATV do Futebol Alternativo no Facebook, tem o tópico oficial de comentários e a gente... E eu leio aqui os recados de todo mundo, já vou abrindo aqui há pouco, porque hoje o programa começou organizado. Code começou. Já começou com o chat aberto, muita coisa. Série A2 e Série A3. Primeiro, eu acho que o resultado da Série A2, acho que foi um dos melhores resultados. Eu acho que foi. Foi. Eu concordo plenamente. Foi um dos melhores acessos que eu me lembro. Foi um dos melhores acessos e eu tive sérias restrições com quem caiu. Então, para mim, é um resultado ótimo. É, até o rebaixamento não pode ser muito questionado. Tirando o São José. Não. É, tirando o São José que aconteceu. É, sem dúvida. Mas os outros três que caíram... O Grêmio Osasco era bola cantada. O próprio Grêmio Barueri era bola meio cantada. Apesar que o Barueri, quando acabou 2013, o pessoal de Barueri, não. Ano que vem o Barueri vem forte. Aquela... Que o Barueri era bola cantada pelo que eu soube aqui nos bastidores. Isso. Mas a gente, em 2013, quando a gente foi ver Barueri e Madureira, último jogo da Série C... Não, pessoal, a gente caiu para a Série D, mas em 2014, Barueri vem forte. Realmente, foi confirmado. Caiu naquele jogo com o Grêmio Osasco, né? Perdeu ali... Foi. E, aliás... Se ele ganha aquele jogo, ele estava ganhando... A região de São Paulo é mais pobre, né? E, aliás, mas falando rapidinho do rebaixamento, ano passado... Extremamente polêmica a última rodada com Grêmio Barueri, Grêmio Osasco na Arena Barueri. 1-0, que a gente sabe, não podemos falar aqui, mas a gente sabe o que aconteceu naquele jogo. O que aconteceu no ano seguinte? Caíram os dois. É, a bola pune, né? E o Capivariano é o caso da justiça. E o Grêmio Osasco derrubou o Barueri, né? Derrubou o Barueri, verdade. Verdade. Não, sem dúvida. E se não fosse aquela vitória se o Barueri ganha do Osasco, o Barueri tinha se salvado e tinha caído São Caetano. Ele tinha se salvado e ganhou. É verdade. E a 20, o São Caetano caiu com 19. É, a bola pune. É, cara. Capivariano, falou do Capivariano, era para ter subido já no passado, se não fosse aquela gracinha da Portuguesa lá em Ribeirão Preto. Mas o acesso sensacional. Pô, subir Marília com a torcida voltando aí no estádio. São Bento, com a torcida lotando o estádio. O Red Bull, que o pessoal pode xingar, mas eu acho sensacional e tinha que subir mesmo. E o Capivariano, que eu fui em Capivari assistir jogo, a torcida também abraçou o time de uma forma... Agora, será que vão reformar o terceiro estádio de Campinas, Não, o problema do Serecamp, o Red Bull, ele tem aprovado um projeto já lá da Áustria e a verba já está aprovada, eles já têm o dinheiro na conta, só que o estádio é do governo do estado e precisa da liberação da Secretaria de Esportes. Mas a gente não pode contar... Não, então, não, aí que tá. A gente sabe o que rola nos bastidores, não dá para falar que é a história de bastidor... Vai explicar para o austríaco como é que funcionam as coisas políticas no Brasil. É por esse motivo que não joga. O projeto do... E levaram o problema para os austríacos. Levaram, eles não entenderam. Não conseguiram entender o que acontece. O projeto é sensacional. É sensacional. É um projeto para você restaurar, não é para demolir nada. É restaurar aquela parte, porque isso, para o pessoal que não sabe, vieram os austríacos para o Brasil... Pra olhar, né? Porque eles chamaram e falaram, a gente quer jogar aqui. Os austríacos na hora falaram, pô, essa parte antiga aqui a gente podia derrubar. O estádio da Mogiana, ferrovia. E os austríacos, a gente derruba isso daqui porque isso daí tá condenado. O pessoal falou, não, isso daqui não tá condenado. Gastaram uma grana para fazer um estudo. Do próprio bolso. Que aquela parte antiga do Serecamp não tá condenada. Você tem que colocar, acho que, 4 fundações. É um negócio teoricamente simples o que tem. E você mexer no restante do estádio, que não é antigo, né? Aquela arquibancada oposta. Mas esbarra nisso daí, cara. Semana passada pintou alguém falando que ouviu que o Red Bull vai mudar para Santa Bárbara. Eu duvido completamente que isso aconteça, cara. Eu duvido. Até porque não tem sentido nenhum se isso acontecer, cara. E não cabe dois times em Santa Bárbara. Não, e o estádio, cara, você vai comparar o Moisés Lucarelli, com todo respeito ao Barbarense, que eu adoro aquele estádio, cara. Você já foi nos dois, dá pra você comparar os estádios? Dá pra você colocar um segundo time jogando naquele estádio lá? Cara... Seria uma bobagem sem... Pra mim isso daí é boato plantado, cara. Agora que o time subiu, o time vai mudar. Agora, levanta uma leve, uma bola. Penapolense, o próprio Ituano... Linense, esses times que se cuidam, porque os 4 subiram e vão ficar.
O Capivariano... Eu pensei nisso também, eu concordo, cara. É o único que eu não acredito, não tenho 100% de certeza. Mas porque você vai ter... O Red Bull não é tradicional, mas é um time que tem um dinheiro. E ano que vem eles vão investir uma grana. Você tem um Capivariano que, apesar de ser estreia, pô, o time tem 96 anos. Extremamente tradicional e a torcida vai vestir a camisa. O Marília vai ter torcida e o São Bento vai ter torcida. Ó, Oeste caiu, né? Mas você pega time, é o que você falou, Penapolense, o próprio Ituano aí. Isso é um questionamento também... A própria Portuguesa, é verdade, não precisa ir muito longe. É um questionamento eterno isso daí, a gente parabenizou o Ituano, mas uma das coisas que eu falo já há anos, que é um dos piores lugares em relação à torcida do interior do estado. O Ituano, uns anos atrás, teve uma média de público na Copa Paulista de 14 pessoas, foi a média do Ituano. É uma torcida que não vai. Apareceu um monte de gente. Aí vai, né? Aí é fácil. Quantos, né, daqueles que estavam até no Pacaembu frequentam os jogos normalmente? Nem a pau, cara. Tinha que ser igual na Escócia. Você sabe o que é na Escócia, né? O cara do time pequeno, pra ir num jogo com o Celtic e com o Rangers, tem que mostrar ingresso de 3 jogos do mesmo campeonato. Sensacional, teria que ser assim. A única chance de você ver o seu time, o time da sua cidade. Apoio você completamente. É se você mostrar 3 ingressos anteriores. Total. Ô, Meto, quanto o jogo do Ituano que a gente foi lá com o Estádio As Moscas? Em Série C, todos, né? Todos. Eu nunca vi aquele estádio cheio. Precisa ir muito longe, não. Eu vi jogo do Ituano no estádio da Baixada. Nossa. O Ituano, onde que você viu a primeira vez o Ituano? Vamos lá. Primeira vez? Era o Ferroviário Ituano. Azul e vermelho. Azul e vermelho e branco com o Parque da Mota no Campo da União dos Operários. Parque da Mota. 3-1 pro Parque da Mota. Contra o Ituano. Ferroviário Ituano. O escudo antigo. Escudo antigo. Azul, é. Que era da antiga Sorocabana. Que é o escudo que está no perfil dos Jogos Perdidos. É, Sorocabana. Animal, hein? Eu lancei no Facebook onde ninguém entendeu. Quer dizer, homenagem ao Simplício da Praça Nossa, que sempre agradeceu em tudo. Verdade. Foi ele que sempre inventou a cidade. Ele que falava. E ele vinha com a camisa do Ituano. Isso. Do FAI, né? Do FAI. Do FAI. O Ferroviário Atlético Praça Nossa. Ituano que subiu pela primeira vez no Paulista em 89. Um dos vices da Ponte Preta. O Ituano tirou a Francana. Semifinal, o Ituano tirou a Francana e a Ponte Preta eliminou o Taquaritinga. Sensacional. Ah, perdão. Ele subiu como FAI. Ele subiu como FAI. No ano seguinte já não estava mais. Isso mesmo. Voltamos para o Ituano. Vamos voltar de falar de A2. Não, falando de A3 agora. A3. Passar os grupos. Ah, um parênteses só, é, dia 2, que até para lançar pro pessoal aqui, eu acho sensacional o Capivariano ter vaga na Copa do Brasil. Eu acho sensacional. O que vocês acham disso daí? Eu acho genial. É que foi questionado no FA no final de semana, de que o mérito teria que ir uma vaga pro quarto da Série A1 em vez do primeiro da Série A2. Eu acho o contrário, eu acho que é prestigiar as divisões de acesso, cara. Eu acho genial, você imagina ano que vem, como é que vai ser o Capivariano na Copa do Brasil? Que genial, cara. Eu já iria mais longe, né? Pegaria todas as divisões de acesso de todos os estados e dar uma vaga. Copa do Brasil. Eu concordo plenamente. Eu sou... Não só vaga para São Paulo, do A2. Tudo. E a Copa do Brasil com... Aí... Centenas de times, né? Só fazer uma observaçãozinha assim, a Copa da... Os caras aqui... Jornalista esportivo, né? A mídia especializada. 86 times é muito. É muito. A Copa da França tem mais de 5 mil times. É. A Copa da Inglaterra... E a França é isso aqui, né? A Copa da Inglaterra tem mais de 700. É. A Copa da Argentina, que... Pô, tem uma porrada. Tem mais de 150. É. Então, vamos, né? Imagina aqui, aqui seria... 86 é muito. Que vergonha, né, cara? Que vergonha. Mais de 11 divisões, né? Não dá. Você que acompanhou... Você, começa a falar disso aí. Você que cresceu lendo a Gazeta Esportiva, quando você lê essas coisas, o que que acontece? Dá um... Nossa. Um nó, não dá? Dá um nó. É triste demais. Eu vou ficar sempre mandando de assunto, né? É genial. Mas, um brainstorming gigante isso aqui. Volta pra quê, cara? É. Você pega a Gazeta Esportiva anos 50, anos 60, você vê o jornal, pega o lance, né? Porque é o jornal esportivo. Acho que é o melhor jornal do país. É.
É, só tem ele. Não, 10 minutos, 5 minutos você lê o lance. Não teve. A Gazeta Esportiva nunca teve uma capa torcendo para o Santos. Não vem. Porque eles faziam jornalismo, né? Jornalismo. É, aquilo é jornalismo. Notícias populares era mais jornalismo. Nossa, mais longe, cara. Porque não tinha torcida nas notícias populares. Quando falava de futebol ali, eles não tomavam partido de nenhum lado. Eles zoavam. A capa da Gazeta Esportiva era uma foto de trás do gol do Pacaembu lotado. É. Só isso aí. Time posado. Era outro esquema. Abria dentro, assim, os dois times posados. Oh, o Corinthians levantou que até o Audax corre risco do ano que vem. Vocês acham? É, a gestão ali é horrível, né? Com essa gestão aí... Se fosse o Audax nas mãos do Abílio Diniz, não. Não correria. Gestão, bom, só ver o que aconteceu com o Grêmio Osasco. O Grêmio Osasco, pra desaparecer, eu acho facinho, cara. A impressão que eu tenho é que eles mandaram todo o dinheiro pra primeira divisão e não mandaram... Foi, mas foi isso mesmo, é oficial isso daí. Aliás, a gente poderia sugerir pro Abílio Diniz ir lá, compra o Grêmio Osasco, traz pra São Paulo. Não é verdade, né? Refunda o time como Comercial FC. Verdade, hein? Uma camisa vermelha. Imagina. Né? Se der problema jurídico com Comercial FC, não tem problema. A gente põe f.c.comercial. É uma boa essa. Hein? Não tinha parado pra pensar. Nossa, verdade, ele não ficou tão cabreiro que venderam o Audax, ele podia comprar o Grêmio Osasco, né? Vai lá. Tá à venda. Como é que chama lá? O Seu Mário, né? Seu Mário. 3, 4 milhõezinhas aqui. O Bílio Diniz é o que está na carteira dele, 3, 4 milhões. Ele anda na carteira. Era uma boa. Uma boa. Pô, interessante. Vamos. Para quem não sabe, foi a última rodada da A3, nesse final de semana, certo? Que definiram os 8 classificados do top 8, de 8 que passa de fase e divide em 2 grupos de 4, certo? Grupo 2 vai ter Independente de Limeira, a Inter de Limeira, nossa, um clássico, o Matonense. A Matonense. E o Rio Preto, certo? Claro. Primeira rodada, Matonense, Inter de Limeira e Matão, no sábado que vem. E no domingo que vem, aí, o Independente recebe o Rio Preto lá em Limeira. Quem que sobe nesse grupo aí? Rio Preto e Matonense. Eu acho que sobe Rio Preto e Matonense. Rio Preto e Independente, mas por torcida por Independente. Eu acho que sobe esses dois aí. Na bola é o Rio Preto. Eu acho que a Matonense tem, é garantido. Eu acho que a Matonense... Eu acho que eles estão... Não sei se é chute, mas eu acho que sobe Rio Preto e Matonense. O outro é Paulinho. Água Santa, Novo Horizontino, São José e Sertãozinho. Primeiro jogo do Água Santa contra o São José no Barretão. Semana que vem, no sábado que vem, 4 horas. E o Sertãozinho pega o Novo Horizontino no Frederico Dalmas, no sábado à noite. Quem que sobe aí? Novo Horizontino e Água Santa. É. São José e Novo Horizontino. Eu, Novo Horizontino sobe pra mim. Tenho certeza que ele vai ser. Eu acho que o Sertãozinho tem essas divisões intermediárias, ele deu uma força. Eu acho que ele chegou na 1, né? Quem? O Sertãozinho chegou. Foi. Bateu e voltou, mas nas divisões intermediárias eu sinto uma força no Sertãozinho. Ele é odiado pra aquela região ali, né? Eles não batem. Eu não sei, o Água Santa. Pegou no mas eu acho que... E o Água Santa tem a mística no passado de jogar no Baetão, vai voltar a jogar no Baetão, os caras vão meter 5 mil lá, meu. Coisa que o São José não vai ter jogando em Bragança, não vai ter torcida. Não vai ter. E isso faz uma diferença. Eu ainda... Vem forte. Eu acho que sobe Rio Preto, Matonense, Água Santa e Novo Horizontino. Eu acho que Novo Horizontino não tem como escapar esse acesso. Eu acho que nessa hora vai contar muito a parte de torcida, cara. Tirando o Rio Preto, pra mim o Rio Preto é o melhor time, mesmo indo sem torcida. Mas eu acho que Matonense... Ah, sem dúvida. Matonense com a torcida indo. Água Santa, que os caras vão, meu. Os caras pra subir pra uma 2, eles vão. E o Novo Horizontino, que estão colocando um belíssimo público, apesar de em Limeira ter também, eu acho que vão subir esses 4 aí. E legal o Novo Horizontino na A2, né? Nossa, se acontecer. Aliás, você vai conseguir matar o Novo Horizontino? Vou conseguir, se Deus quiser. Alguém sabe quando foi o público do Independência essa semana? Não vi público, cara. Estava pensando em recorde lá em Mineira. Ia ser legal o Independente subir também. Ah, também. A Inter também. Qualquer um desses 8. Tirando esse São José FC aí, que não me bateu muito. Nossa, qualquer um dos outros 7 pra mim... É porque ele mudou de nome, né? Se fosse o Joseense, eu ficava tranquilo. Matheus,
Alexandre, que tá perguntando por que o Diadema não tá jogando no Diadema, agora você não tá jogando no Inamarca. Não tenho a menor ideia, eu achei muito estranho, cara. Eu acho que é algum problema de... são aqueles laudos, ou política. Ou eles quiseram jogar aí no Baetão. A federação faz laudo. É, eu não sei. É, eu não sei. Mas se bobear, vai ser melhor pro Água Santa jogar no Baetão, cara. Eu acho que vai ser melhor. E o Baetão, por mais que o Inamar seja menorzinho, você tem torcida de um lado só. No Baetão você tem torcida, vai abraçar. Só ver o que foi ano passado. Aquele veio no Caldeirão. Eu acho. O Corinthians apostou Matonense, Inter de Limeira, Novo Horizontino e São José. Eu não gostei da Inter quando eu vi. Não gostei do time. Eu vi a Inter de Limeira, achei fraquinho. Eu achei fraquinho. Não gostei do Independente. Também. O Rio Preto eu achei mais ou menos, mas é o time líder disparado. Eu gostei do Novo Horizontino, gostei da Matonense ontem em Guarulhos. Aliás, uma nota especial para o Flamengo, que precisava ganhar o jogo. Virou 0-0. Com 12 do segundo tempo, estava com dois jogadores a mais. Dois a mais. Mas mesmo que ele tivesse vencido... É, não ia adiantar. Mas conseguiu tomar 2-0 com dois jogadores a mais. Tomando contra-ataque com dois a mais. Primeiro de pênalti e o segundo nos acréscimos. Dois lances de contra-ataque com dois jogadores a mais. Sensacional. O Raul falando que o Novo Horizontino é o trauma dele, que ele nunca conseguiu ver o Novo Horizontino. É, mas esse é outro, né? Esse é outro. É. Aquele antigo não vai ver mais. É. Se bem que quando eu vi lá em Matão, eu era... Ah, não, é. Aquela camisa é animal. Não, a mística existe, tá ali. Daquele Novo Horizontino antigo. Mas não é o mesmo, a gente sabe que não é. O Patriarca parou faz tempo. É. Mas é sensacional. E é uma cidade que precisava disso, né? Precisava, merece, né? E esse time, olha, meu, você vai ver, um time desse subindo para uma Série A2, olha... Não sei se não vai para um, não, hein? Olha... Vai. Matonense, eu não sei. É, então, um Novo Horizontino que vem jogando A2, ele entra como favorito para mim. Num curto espaço, eles estão... Eu acho que chega. Tem um trabalho muito bem feito ali, né? Matonense também. Eles acertaram a casa, né, cara? Depois de muito tempo. Nossa, tiveram uma época horrorosa, né? Sérgio, nós fomos em Matão em 2012. Você lembra o que eles falaram lá? Pior time do campeonato e os caras falando, mas a gente não sabe como vai jogar em 2013. Você lembra? A gente foi lá, tomaram 4-0 do Novo Horizontino. Exatamente. E estão pra subir pra 2. Você vê o que virou a Matonense? Você vê o que é o futebol, né, cara? Acertaram a casa, a torcida voltou. O jogo que a gente foi lá tava vazio, não tinha ninguém no estádio. Estádio abandonado, né, meu? Lembra? Domingo de manhã, abandonadaço, cara. Bom, vamos passar alguns campeões rapidinho? Vamos. Que ele tem que falar, né? O Figueirense ganhou em Santa Catarina. Né? Não vou falar o que eu acho do Figueirense aqui. Nossa, é um... Pra mim não fede mexer. Nossa, é um time que não... Desculpa. Figueirense, não sei, é que os times da capital não são legais. Eu gosto dos times do interior. Eu também. São times muito legais, os nomes são legais, as torcidas são legais. Mas algum dia o Postal Telegráfico já vai ser... Nossa, esse... Um dia nós vamos ver Postal Telegráfico e a mãe da Tibarroso. Nossa! E na preliminar, Metropol e Carlos Renault. Vocês sabem que eu estou procurando uma camisa que eu comprei, não estou conseguindo identificar o time. Na minha cabeça deu Manufatura. Como é que é o nome do time? Manufatura do que? De aço? Tem Manufatura era do Niterói. Não, mas não é só Manufatura, é Manufatura de outra coisa. É? Manufatura não, não de lembro. Aço, Manufatura de Manufatura de Niterói, esse era... Eu tenho um nome assim, Manufatura de Louças, é o nome do time. Genial. No módulo 2, acho que é importante falar, é o Mamoré Subdivisão. Muito legal, muito legal. Sérgio, só pra não cortar o negócio... O Atlético Goianense e Goiás. O Atlético Goianense e Goiás. 48 minutos do segundo tempo e Goiás estava invicto. Animal. Ele perdeu um jogo aos 48 minutos e perdeu o título. Gostei muito desse título. Mas também o Goiás ia virar uma espécie de... Na Alemanha tem 22 contra 9, 25 títulos contra 9. Acho que ele deu uma equilibradinha ali. Se o Goiás vai, ele ia para 25 títulos. Ah, eu não sou fã do Goiás nem do Figueirense. E o técnico do Goiás eu sou mais do Goiás do que do Figueirense. Eu acho que o Goiás é um time que não tem sentido existir, cara. O Goiás só serve para atrapalhar os outros, cara. O quê? O Goiás. O Goiás? Mas o que serve o Goiás? Todo respeito aos... A gente não tem tempo, porque para mim o Goiás hoje é o 13º do Brasil, para mim, cara. É,
Pode ser. Já passou Bahia, já Sport. Passou Sport. Não, Sport. Na época dos pontos corridos aí o Ezra trabalha todo mundo. Mas o Sport é campeão da Copa do Brasil, campeão do Nordeste. Aliás, é campeão, foi campeão do Nordeste, já faz tempo. É, não. Sim, Sport, sim. Sport, e semana que vem tem final da Copa Verde ao vivo no horário do Pelé, cara. Putz, ah não, vai ser 5 da tarde. Vai ser quem? 5 da tarde. 5 da tarde, Brasília e Paysandu. Sensacional. Eu já tava achando que o Raul ia mandar fotos. Pô, esse vida. Jogo é animal, hein? Esse, se eu tivesse grana, eu iria lá fácil, cara. Então, só voltando ao módulo 2, o Marmoré tem 21 pontos, não pode mais ser alcançado pelo Democrata, que é o terceiro e tem 16 de Governador Valadares. A segunda vaga está entre o Uberlândia e o Democrata. Isso. A última rodada é domingo, o Montes Claros pega o Uberlândia, em Montes Claros, o Democrata pega o Social. Os dois lanternas, eles vão jogar contra os dois lanternas. É. A diferença é que o Democrata joga em casa. Isso mesmo. Fazer um adendo. E de Uberlândia, Montes Claros, tá cada que você mata. É longe, hein? Muito longe. Deve dar o quê? Uns 600 quilômetros. É pauleira. Cada que você macho. Vamos lá, voltar a primeira vez. Muito legal. E é legal que o... É. Vendeu o estádio. Isso. E é legal que o rebaixamento foi... Do módulo 1 foi sensacional. Caiu aquele Minas Boca lá. Nossa. E aquele Nacional. Caiu o Nacional Liberado. É, não, mas vão subir dois times legais para Minas, né, pro Campeonato Mineiro. Dois times que... E os caras começaram bem a falar melhor. Do Nacional de Mulher, não é de Mulher. Não, isso é mó pilantragem. É, mó pilantragem. Não é o Nacional de Mulher. Nacional de Mulher, é. Nem a pau. Não joga. Isso daí é outra história. Mas também, como é que você falou da imprensa? Do quê? Dos jornalistas, né? Da mídia especializada? De Muriaé. É que eles sabem muito, mais do que a gente. Isso era para um assunto, para um programa de 2 horas. O Fôlego foi polêmico já foi... A final da atriz vai ser Água Santa e Maturense e vai ser a revanche. Ah, pode ser. Ele já foi polêmico na mensagem aqui. Ah, ele mandou uma. Ele mandou uma mensagem aqui falando que não sabia que o Sérgio era botafoguense, cara. Eu não ia falar. Sacanagem. Aí pode xingar o Fôlego, cara. Já mandou polêmica aqui no celular. Hoje não tá o Xirek mandando recadinho. Vou fazer o especial lá em Valário. Vou descobrir os poderes dele do banco. Que ele troca a camisa. Mano, ele assina uns empréstimos muito doidos. Que beleza. Agora, para fechar o programa, o Londrina. Muito legal. Primeiro que o final é genial, né? Espetacular. Aquele estádio lotado. Mais legal. Você vê os jogos lotados. Você vê o vídeo do jogo é sensacional. Sensacional. Cara. Londrina que vai jogar com o Grêmio Barueri na Copa do Brasil, né? É. Um belo jogo. E o Londrina é favorito. Cara. Nossa, favoritíssimo. Favoritíssimo. A sorte do Barueri é que o primeiro jogo é aqui. Não, a sorte nossa pra assistir o jogo é que o primeiro provavelmente é Barueri, eu acho, não é? Ou não, nem não. Acho que o Barueri tá na frente do ranking. Eu acho que o Barueri tá na frente do ranking, cara. Ou seja, esse jogo... Primeiro jogo em Londrina. Ah, não, em Londrina. Sim. Aí o Londrina ganha e tem o jogo de volta. Tem problema. Não é verdade? Não vai ganhar, é verdade. Falei besteira. Não vai ganhar nunca 2-0. Mas muito legal o Londrina, que foi pra Série D, né? Vai ser legal, hein? Barueri, Londrina, Palmeiras, Sampaio Correia, Corinthians e Nacional do Amazonas. É. E pode ter, hein? Corre o risco seríssimo depois na outra fase. Não agora, Santos e Princesa do Solimões. É. Porque vai ter Brasiliense e Princesa do Solimões. Vai que... E o vencedor desse jogo... Pega Santos. O vencedor do Santos e Misto. Se o Misto não aprontar, Se né? Se o Misto não aprontar. O Juca Baleia joga no Sampaio Correia ainda? Não, isso... Responde aí, Sérgio. O Juca Baleia, grande herói. Eu acho que por causa do Londrina... Não é igual ao Ituano, o Londrina já precisa ser campeão igual. Sem dúvida, sabe? Sem dúvida. Comparando a não, não. Londrina e Ituano, o Ituano foi sorte. Londrina já é um trabalho... não é um trabalho que... Foi o Grêmio Valadares. Não é um trabalho que começou agora, não. E o Londrina não esqueceu muito da Série D, cara. Se manter o passado com a Série D, né? Eles foram até as quartas, não foram? Nossa, não lembro, cara. Eu ando dizer que eles foram até... Série D, eu acho que é o terceiro ou quarto ano consecutivo que eles disputam. O Londrina tinha que chegar numa Série B, pelo menos. Precisa. Ah, a gente chegou a ver várias vezes na Série Nossa, B, né? Muito. São Caetano, Santo André. Várias. Pô, Portuguesa e Londrina. Londrina, quando a Portuguesa caiu em 2002, teve um Londrina e Portuguesa lá. Em Londrina, que eu acho que a Portuguesa perdeu, se eu não me engano. E o jogo de Campo Neutro, que a gente
aconteceu no Canindé, Londrina. Londrina e América Mineiro no Canindé, vimos. Muito legal. Legal ver o Londrina de volta, cara. É um time que... Desses times tradicionais, assim... E teve no buraco também, foi rebaixado. Nossa. Aliás, verdade, ele caiu. Verdade. Aliás, eu lembrei agora de uma historinha do Londrina, que era, era Londrina de futebol e regata. Isso mesmo. Aí tinha o Paraná Esporte Clube, os dois de Londrina. Isso. Aí eles fizeram a fusão e virou Londrina Esporte Clube. Isso mesmo. Tanto que o primeiro título é como Londrina Futebol e Regatas. Futebol eles consideram regata. O mesmo. É. E aí que tá, né? Não sei se dá para considerar, é uma fusão, mas consideram o mesmo time. Eu não falei que o Botafogo, durante muito tempo, foi Botafogo, Futebol Clube e Botafogo de Futebol Regatas. Se uniram em 42, sim. Eles consideram os dois ciclos anteriores. Sim. Do... É que nem do Londrina, eles consideram então, também. Não, mas aí é diferente, porque o Londrina fundiu-se com. Foi uma fusão também. Não, mas o. Foi fusão também. Bom, é. Foi uma fusão. Existiu o Botafogo de, Clube de Regatas do Botafogo. E o Botafogo Futebol Clube. Em 42 eles se fundiram. É. Formaram o Botafogo de Futebol Regatas. Uma outra agremiação. Esse Botafogo de... era de basquete. Era de basquete. Era de basquete. Era de basquete. Isso hoje mesmo. O Botafoguense hoje não sabe nem se fuder. Os títulos lá. Então. Mas bem legal essa do Londrina. Para mim é um dos maiores destaques aí de estadual. Junto com o Ituano, claro, mas com trabalhos... A diferença é, para mim é brutal dos dois trabalhos. Londrina para mim não é caso de sorte. Londrina aproveitou... O fator do Atlético abandonar o campeonato. Mas também não vamos assim, ser tão radicais, né? Falar que o trabalho do Juninho só foi sorte, né? O cara é. Não, não, foi. Não, deu certo o time, montou um time direitinho, ele arrumou a casa. Uns anos atrás. Sim. Tuando batendo na trave pra cair vários anos aí seguidos. Ele recuperou a estrada, recuperou agora, o clube. Tanto que falam que hoje é uma das melhores iluminações do interior daqui, sabia? Pô, que era uma boate, hein? Era uma boate. Era, pior, era a pior iluminação no interior de São Paulo, era. De 2x0 no primeiro jogo, perde 1x0 no segundo e leva para os pênaltis. O Salgueiro ganhou de 2x0 do Náutico semana passada. Aí é o regulamento, né? O regulamento, mas aí problema. É escrito. Mas é o mesmo caso de São Paulo. O Santos. É um absurdo. O Santos está reclamando do regulamento hoje. Só que eles assinam. Assinou, meu? Fica quieto. Não tem que reclamar. Até porque o Santos foi campeão com o regulamento também em 2010. Isso. Então, cara, fica quieto. Mas 2010, assinou. O Santo André só não ganha por causa da bandeira, né? Era para ter sido campeão em 2010, né? O Paraná tem um detalhe muito importante, que aliás, fica meus parabéns para a Federação Paranaense, que fizeram a final do interior no mesmo horário da final do interior. É, nossa. Foi pro Dentópolis? Prudentópolis. Ninguém sabe. Nossa, que cara. Então, meu. A gente aqui vai lembrar, então parabéns pro Prudentópolis. Que gênios, né? Né? Que gênios. Ninguém viu esse jogo. Que gênio, ninguém nem ficou sabendo, cara. É, então o Prudentópolis foi campeão do interior. Tá louco, cara. Vale a citação. Só, a gente tem 2 minutos, só falar alguns destaques da segunda, a gente não pode deixar de falar. Ah, é verdade. Primeiro, o Mário está acompanhando o programa, eu já falei da caixinha hoje. Mataram a camisa do Atibaia, cara. Pô, essa camisa horrorosa, Mário. Eu achei até legalzinha, cara. Horrível, pelo que o Milton não viu a foto. Eu vou mostrar a foto pro Milton. Horrível, mataram a camisa do Atibaia pra mim. Já é o destaque negativo da rodada da segunda, pra mim. Eu não vou falar nada, não vi. É. Mataram a camisa do Atibaia. Saque pro Nacional, né? 2 vitórias, 100%. Vossi é a melhor campanha. Não, a melhor campanha é Guariba, cara. O que, que o Guariba tá fazendo? Meteu 4x0 no 5x1 no Lemense, 4x0. São os 3 com 6 pontos, né? Vossi, Guariba e Nacional, hein? 3 com 6 pontos, eu confio. Vossi tem 6 pontos, 2 vitórias. O líder do grupo 2 é o Fernandópolis com 4. O Guariba tem 6. O Palmeiras lidera com 4. O União Mogi tem 6. Ah, sim. Legal a União Mogi indo bem também. Sábado estarei no Nacional, finalmente voltava ao Nacional. Nacional Itabuão da Serra. Jogou bem, foi um belo jogo no sábado, agora o Jair Itabuão. Mas é um dilúvio, hein, cara? Dilúvio, nossa senhora. A gente ficou amuado numa cabine lá porque não tinha o que fazer, cara. E São Vicente de Adema que eu vi sábado, belíssimo jogo. Gostei dos dois times, cara. Muito bom. Você está com a Piracinha também, né? Sim. Em Alaras. Muito legal, né? É, aquela montanha-russa de segundona, né, cara? Perderam em casa do Taquaritinga, ganharam fora. União São João perdeu os dois jogos. Mas esse campeonato Ah, o 15 perdeu os dois jogos, desculpa. Ontem eu fui ver São Bernardo e Jabaquara. Não vão subir, como a gente falou aqui. Jabaquara é horroroso. Nossa, é horroroso. É, o Emerson cantou a bola, ano do centenário do time. Infelizmente é um catado. E destaque positivo, já falei mal de uma camisa, fala da camisa do Jabaquara, que você gostou.
Ah, a camisa do Jabaquara é maravilhosa. Acertava no tom de amarelo, aquele amarelo mais escuro. Fala em camisa, o Madureira vai fazer outra camisa temática, né? Excursão à China, fizeram. Da China. Isso virou palhaça. Brainstorm. Daqui a pouco eles vão lançar a camisa em homenagem ao... Já encheu o saco, já. É. De 54, que jogou, tomou de 1-0 no Flamengo, bonita. Total, é. Quer falar em camisa? Deixa eu mostrar a camisa do Flamengo. Nossa, de casa. Pra fechar o programa. Pra fechar o programa. A camisa do dia. Eu vou ao quadro, hein, cara? A camisa do dia. Ah, tinha o camisas do Orlando no outro. Vou começar a fazer um esquema aí. Camisa do Plácido de Castro. Isso é bonito, hein? Tô aí disputando. Ah, vai dar um close aí. Ó o close. Dá um close nela. Aê. Se fizer bonitinho, o close. Como já diria Erasmo Carlos, dá um close nela, é, né? Erasmo. Aí, Plácido de Castro, que quase eliminou o Figueirense da Copa do Brasil, hein? Nossos amigos até. Claro. Fez 1-0, tomou a virada lá, que pena. Né? É, bela camisa, acho que camisa linda. Aliás, estava o Deca lá no Guarujá e tá bom. Aliás, um dos que estão tomando conta do Guarujá é o Marcos Bruno, já falei, já quando tiver 2 horas ele vai aparecer. E passou uma camisa do Guarujá para eu sortear no site também. Genial. Jogosperdidos.com. Vou fazer o sorteio lá. Camisa do Guarujá. Linda, cara. Bem legal. Camisa da Deca. Tava o Deca lá. Fazendo, ó. Fazendo o mise-en-scène todo. Cosme, muito obrigado, pessoal. Muito obrigado. Então, pra sua vez, avisa. Aviso. Não tentei ligar já pro Fernando 5 vezes. É, eu não atendi. Tava desligado aí, carregando. Você Cosme entrar no Camburão? Feriado. Vai vir aí, Cosme? Olha aí, o Cosme vai virar habituê do programa também, mano. Vem feriado. Traz minhas camisas clássicas pra mostrar pra você. Não, mas feriado você não trabalha? Não. Você não faz um... O Cosme vai responder as mensagens na segunda-feira, hein? Esse... O rei do Badu. Badu. É o rei do Badu. O rei do Badu. O povo, eu tenho me excluído do povo. Ela já mandou tanta mensagem que eu excluí, velho. Vou te apresentar o Patrício, que trabalha aqui. Fica vendo até o sexlog, ele entra aí na Ultimate. Porra, sexlog. Não, o Badu já me deu muita sorte. Um abraço pro Patrício Mendes. Fernando Martinez, muito obrigado. Valeu, pessoal. Estaremos aí. Jogosperdidos.com. Isso, Facebook. Estamos à disposição aí com muita, muita matéria. Tem um monte de post atrasado. Mas essa semana a gente vê. Isso, já amanhã já deve entrar no ar aí, finalmente. É, esse vai ser legal. Esse vai ser bem legal, cara. Milton, você sabe que eu não tenho palavras pra você vir aqui trazer. Ah, eu que agradeço, tá sendo muito legal participar do programa. Terapêutico. Terapêutico. Homeopático. É a minha terapia o programa. Todo mundo sabe disso, né? Todo mundo sabe disso, ó. Primeiro, desculpa o começo do programa, não deu tempo de ler mensagens de todo mundo, cara. Eu vi que tinha muita gente hoje, gente que eu nunca vi ainda participar do programa. O pessoal na rua tá pedindo 2 horas, hein, Sérgio? As pessoas me param na rua. As pessoas na rua estão pedindo 2 horas, hein? Já vi faixas a pedir de casa. Oh. Vieram falar no estádio aí, né, em Barueri, perguntar quando é que vai ter 2 horas lá. É, olha aí. Aliás, estão dizendo aqui que a Arena Barueri parecia a Jamaica no sábado. Não entendi esse comentário. Cara. Ah, é o Colucci, né? É. O Colucci, como você se batou que era o Colucci? É porque ele falou isso daí. Pra gente. Ó, sinto-se todos abraçados. O Inácio Figueiredo perguntou se vai ter bolão esse ano. Provavelmente sim, viu? Porque uma das novidades é que o blog vai voltar, certo? Agora que o programa está ajustado para 2 horas, rumo a 2 horas, o blog vai voltar e deve voltar já com o bolão da Série C e da Série D. Já estou correndo atrás das camisas, fazendo o corre que a gente fazia de antigamente, tá certo, Inácio? Raul, Matheus, Luiz, Renato, sinto-se todos abraçados, Mário. Toca, Raul. São todos amigos. Luiz Henrique, show de camisas, Inácio Figueiredo. E o pessoal que entrou pela primeira vez aí, que eu não conheço, sintam-se todos abraçados. Semana que vem eu espero que organizado. O pessoal que eu discuti aí no final de semana, né, FIA. Ah, é, o cara não quer o Cabo Verano da Copa do Brasil, tá na comunidade errada, meu filho. Tá na comunidade errada. É lógico, né? Ah, que isso, ó. Uma rodada de suco, semana que vem estaremos de volta. Espero que com a câmera funcionando e tudo organizado. Valeu. Tchau. Tchau!
As nossas recordações são os nossos maiores tesouros. Carregamos do